Olá, tudo bem com vocês? Aqui é a Nice e hoje eu estou aqui para cumprir mais um desafio. É o desafio criado pelo Dedinho Verde, o canal do Genildo, que é passando a página e é sobre as opúntias. Aí eu estive pesquisando opúntia, quer dizer aquele formato de palma, né? Tipo a orelhinha de Mickey, tipo essas maiorzinhas aqui, ó. Então, eu vou começar mostrando por esse cantinho aqui. Isso aqui era só uma palminha, gente, que eu enterrei no chão. E ela simplesmente tá maravilhosa, olha só. Botei junto aqui com essas plantas. E aqui eu deixei, tô deixando crescer esse pé de mamão. Vamos ver no que dá, né? Ali eu pendurei alguns vasinhos. Aqui tá essa bonitona. E vamos ver onde é que eu acho mais. Aqui tem outra, ó. Ela dá uma flor amarela muito bonita. Lá em cima tá a minha gaiola. Aqui tem outra também, ó. Que era só um galinho. Botei nesse cantinho aqui, mas aqui os gatos estão fazendo muita bagunça. Eu queria fazer um cantinho dos cacos, mas não deu. Acho que aqui nesse canto eu tenho mais. Ó, aqui eu coloquei um vasinho naquele carrinho. Aqui eu tenho uma pequenininha que já tá crescendo. É um dos gêneros que eu mais gosto. Porque ela cresce muito rápido. E dá muitas mudinhas. Lá eu tenho mais, ó. Tudo feito com uma palminha só. Essa aqui é aquele meu arranjo que deu um coração. Olha como tá lindo o coração, gente. Aqui tá separado, ó. E aqui tá grudadinho, legítimo coração. Uma graça, né? Aqui nessa tela também eu tenho uma aqui, ó. Ó, realmente ela é muito fácil de crescer. Você bota no chão, vira uma árvore, eu já vi. Um caule bem grosso, bem lenhoso. Aqui eu tenho uma também que é um pouquinho diferente. Bem gordinha. Ali a minha matriz, que tá lá naquele cantinho, olha como ela cresce. Aqui eu tenho outros tipos, ó. Essa aqui é a mais comum, né? Mas é a que eu mais gosto. Aqui outra, aquela no vasinho. Aqui eu coloquei algumas no chão, ó, tem a branquinha. E de novo aquela mais comum. Ali tem outro. Acho que lá na frente agora da casa que eu tenho mais. Olha só como tá bonito esse outro tipo de tostão, ó. No vídeo anterior eu mostrei um da folha mais larga pra vocês, né? Esse aqui é da folha bem miudinha. E esse vaso, olha como é que tá, gente. Carregado. Eu andei colocando uma torta de mamona neles. Em todos os vasos eu coloquei um pouquinho, aí estão se desenvolvendo. Paraguaense tá lindo, né? Agora eu vou dar um pause aqui pra gente ir lá na frente ver as outras opúntias que eu tenho. Quem me convidou para esse desafio foi a Márcia, do canal Márcia Neves, Eu e Deus. Obrigado, tá, Márcia, pelo convite. Fiquei muito feliz. Aqui tem outra, gente, aquela janela que eu fiz. Coloquei no muro, ó. Essa aqui é outra diferente, um pouquinho mais grossa. Mas era só aquela primeira palma ali, ó. Olha o tanto que ela já cresceu. E aqui eu acredito que é outro tipo também, aquele monstruoso, né? Todas têm um nome, mas não tive tempo de pesquisar. Aqui tá desenvolvendo meu cacto menino. Aqui tá bonitona a minha vinca. Ali na frente eu tenho mais. Agora tá, o sol tá se pondo, ó.
Nossa, as fincas aqui cresceram muito, olha só. Nossa, gigante aqui, ó. Essa aqui também era só uma palminha, já desenvolveu tudo isso aqui. Acho que vai ficar ruim de vocês olharem, né? Aqui o meu cacto mandacaru também, que abriu duas flores, anteontem e ontem. Essa aqui eu peguei aberta, essa outra já não peguei. Tem mais botões para abrir. Meu cacto candelabro. Lá tá o Thor. E aqui tem mais uma, ó. Tá bem bonito também. Acho que tá um pouco ruim de vocês olharem a imagem, né? Aqui é minha orelha de elefante, bem vermelha. E aqui é minha bacia de cacto também. Então tá, gente, quero convidar vocês para conhecer o canal do Genildo, Dedinho Verde. E o da Márcia Neves, eu e Deus. Obrigado, Márcia, pelo carinho, pelo convite. E para continuar essa brincadeira, se ainda não fez e gostaria de fazer, eu convido o canal da Porta da Lu. Tá bom? Um abraço a todos. Tchau, tchau.